Boa noite, amigos. Está começando o programa Papo Reto, né? Hoje, né, é um programa bem especial aqui que a gente vai estar falando sobre o emprego, né? Gente, sobre a área de trabalho. E nada melhor, né, que ele vir aqui conversar com a gente e falar sobre os empregos, né, daquelas pessoas que estão se formando, se especializando e não estão conseguindo o seu primeiro emprego. Então, muito boa noite, professor Bart, seja bem-vindo. Boa noite, boa noite à TVC e a você, por esse espaço concedido e a gente poder estar aqui essa, neste momento e, com isso, poder ajudar a comunidade também que está interessada sobre esse assunto. Com certeza, né? É um tema bem interessante, bem impactante, né, professor? Porque o primeiro emprego, eu acho que é o mais importante de todos, né? Porque naquele primeiro emprego, todo o aprendizado, né? Então, se a pessoa não tiver essa oportunidade, como é que a pessoa vai seguir o seu futuro, né? Pois é, isso aí que nós estamos trazendo hoje, nessa noite, para vocês que estão nos assistindo aí, é, é realmente trazer uma coisa que está nos incomodando, como, como professor também na área, também na área profissionalizante, é, nós estamos é, preparando uma mão de obra qualificada, entendeu? Que nessa mão de obra qualificada existem normas, existem leis. Quando a gente fala também na questão da construção civil, quando a gente fala na questão do atacarejo, quando a gente fala na questão é, da, da, da segmento de arroz, enfim, todas as grandes indústrias e também na área de comércio. E temos notado: é, esse jovem é também, essa é pessoa de meia idade também, que está lá investindo é, um pouco que tem. Tentando se adequar ao mercado de trabalho, né? as demandas que mudam, né? com o processo de evolução e a inserção cada vez mais automotiva dentro das empresas, fez com que muitos, muitas pessoas que trabalhavam dentro de um segmento acabaram sendo dizimadas, né? pois o próprio robô e todo o sistema de. De, de, de acionamento, todo o sistema de segurança, todo o sistema mais rápido, fez com que nós perdêssemos uma coisa importante, a questão da, da certificação, da habilidade da, do licenciamento de áreas afins necessárias. Então a, a grande preocupação que me traz hoje à noite aqui contigo é na questão mais de sensibilizar. Sensibilizar e, e dizer a todos que estão assistindo que existe uma grande demanda hoje de pessoas se aperfeiçoando, sim, fazendo parte de técnico de informática, fazendo é, na área de máquinas mesmo. Geralmente, hoje nós temos um campo muito grande em pelotas que abrange as máquinas como empilhadeiras, roça, roçadeiras, é, motosserras,. É, escavadeira escavadeira hidráulica nós temos grandes celeiros aqui em pelotas de empresários que trabalham no meio da terraplanagem né e que necessitam muitas vezes de mão de obra e aí a gente está qualificando Cristiano, essa mão de obra mas também nós temos que entender que nós não conseguimos dentro do próprio treinamento o ápice que é o ápice o ápice da pessoa Executar com ministria aquilo que alguém que já está inserido lá há dois meses, há três meses. Né? E aí eu tenho notado, de uns um ano e meio para cá, que houve um crescimento muito grande, principalmente em Pelotas, de exigências na questão até de seis meses. E aí o que está acontecendo? Nós temos demandas, que está faltando mão de obra, nós temos gente qualificada, nós temos jovens também qualificados. Pessoas também desempregadas que se qualificaram para trabalhar com segurança, para trabalhar é, incentivando, é, buscando a melhor maneira de, de, dentro de um pacote que se chama trabalho, né, com lucratividade, lucratividade, agilidade, menos quebras de produtos, menos quebras de máquinas, uma operação mais segura. É, gente que realmente Cristiane, está querendo muito e nós não estamos nós estamos conseguindo um freio então as empresas estão botando aí seis meses eu pergunto a você empresário que está me assistindo microempresário Epp me diga como que eu vou conseguir colocar eu formo na média de 14 20, 20 alunos cada final de semana nas áreas de máquinas frentistas então, Inclusive, agora há pouco tempo tinha vagas de frentistas, uma rede aí pedindo, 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 e tinha sobrado, mas não tinha quem? Qualificação. Então a gente, às vezes, abre um curso de frentista, Cristiane, e ninguém se inscreve. Ninguém se inscreve. Nem sabendo que hoje o salário de frentista é um salário muito rentável, muito bem rentável. Até trabalhar. ia perguntar isso. É. Se é muito também da questão dos salários iniciais. Não, que... não, não. Tu tem uma série de vantagens, Cristiane, que te, te possibilita até uma pessoa de minha idade, né, bota 38, 40, trabalhar tranquilamente numa pista, mas nós temos notado que a gente abre o curso e ninguém se inscreve. E aí você dizer assim, mas, mas professor Bartes, a, a inscrição é cara? Não. Porque a gente tenta trabalhar também numa realidade de um patamar onde o aluno possa fazer isso. Então, eu tenho algumas empresas que eu faço isso, né, e, uma, e uma das empresas que a gente trabalha mais hoje, é né, por enquanto é a Alcine, a gente tem até fazido isso no Pix seis vezes. E ainda uma, uma, uma motivação para o aluno, que se ele quiser fazer outro curso, ele tem o um desconto. Né? Eu não estou vendendo plagiando a marca, mas eu só comentando que a gente tem recurso para qualificar você que está sentado aí, você que quer buscar uma oportunidade. E o salário é rentável, mas a empresa precisa me compreender, você é empresário, eu sei que o senhor vai dizer para mim que você treina o seu pessoal e daqui a três meses ele pede demissão e sai, e você perdeu um tempo demais com o funcionário seu para ensinar. Eu sei, mas a pergunta que tem que se fazer é, nós precisamos entender melhor... Como vamos trabalhar o processo de contratação então? Buscar dentro dos meios da CLT, dentro do que é diz a a, a questão trabalhista e buscar um espaço para oportunizar esse, esse, essa pessoa que quer uma chance, uma chance de poder te mostrar o que ele aprendeu no curso, no curso de operação de máquinas, né? Hoje nós temos um, um déficit muito grande que a gente tem, tem visto isso a mais que tenham comentado, mas eu sei que tem. Nos atacarejos, nós temos um déficit muito grande sobre a operacionalidade de máquinas né, que são transparenteiras trans e paleteiras patoladas. Então, é, por quê? Por que, que se tem isso, Cristiane? Porque hoje o mercado ele se tornou muito, muito mutável. E aí, a gente, quando fala de mutação, a gente fala... De uma questão que também esse cara que está se formando ele também tem que se. Ele tem que evoluir. Sim, né? tem que se adequar ele também. Tem que se a empresa. Então, a, às vezes eu tenho, eu tenho lá as vagas de operação de empilhadeira, mas o cara não tem o ensino médio. Sim. Então, nós temos redes de atacarejo em pelotas que acionaram esse sistema. Olha, Bates, tu pode mandar, mas tem que ter ensino médio. Então, a grande preocupação de ter usado teu espaço. Que é muito abrangente aqui na região, é tentar conversar com você que está me vendo aí na televisão aí, você empresário, se quiser pode mandar uma pergunta, não tem problema nenhum. É me ajudar a poder abrir mais oportunidades, tentar entender que eu tenho muita gente, não eu, mas todas as empresas de Pelotas, que trabalham nessa área de profissionalização, é, até te convido, quem sabe, a abrir um debate com isso trazer várias entidades que trabalham nessa área de habilitação, porque tens aqui pessoas que trabalham também na área de manicure, pedicure, cabeleireiro, enfim. E muitas vezes tu chega lá no salão lá, não tem experiência. Mas eu digo a você qual é o aluno de uma faculdade de engenharia que vai sair e vai ter experiência na área. Me diga qual é o aluno hoje que vai sair na área, vou de botar uma área técnico eletromecânica, com experiência de seis meses em eletromecânico. Sim. Sem espaço. Se não tiver um espaço, foi um o disse no início do programa. Por que, que nós perdemos tanta mão de obra qualificada né, dos sistemas de formação aqui de técnicos? Porque o pessoal vai buscar onde dão oportunidades. Sim. Então Pelotas perde um celeiro grande de qualificação. Porque, infelizmente, no meio disso, nós temos que entender que, infelizmente, nós não podemos ser detentores de dizer, né, Cristiane, que todos que fizeram o curso são excelentes pessoas. Claro. O curso formou pessoas habilitadas, preparadas, com perfil, com perfil, com perfil, né, perfil profissional, mas eu não posso te dizer, ah, todos vão ficar um ano na empresa. Não tem como. Então, o empresário, alguns empresários vêm de uma frustração, porque isso também é dinheiro gasto. Sim. Pensa bem tu chegar hoje colocar um, investir tudo numa ficha de um cara. Aí tu dá o curso para o cara. O cara faz o curso. Tu já vai ter que pagar quando ele não está na empresa. Aí tu vai ter uma oportunidade de operar. E aí quando ele está no ápice da, do momento que, que é o que o empresário espera, é como plantar uma semente, colher o fruto. Sim. Aí a pessoa simplesmente, ah, agora que eu já sei tudo, eu. Não quero mais. Não quero mais. E esse é eu acho é que é uma grande trave que nós temos, porque muitos empresários têm muita força de vontade de querer oportunizar a chance para aquele cara que fez o curso, mas outros já ficam com o pé atrás. Né? É, na realidade, os empresários até então vão ter que. Começar a pegar os que já estão formados e não fazer formações dos pois funcionários é. que já tem E têm... aí o que acontece? A gente consegue identificar. Né? É, não, por essa não... dificuldade, né? É, a gente consegue identificar uma grande, um grande problema que a gente identifica, a gente não pode citar setores, nós estamos na televisão, mas eu, como profissional, tenho certeza e sei o que estou dizendo, de pessoas que não estão habilitadas trabalhando numa empresa. Então tem gente operando Bobcat, tem gente operando empilhadeira, tem gente operando esca reta escavadeira dentro de, uma, de um celeiro de grandes possibilidades de acidente e a empresa, né, no seu direito não quer pagar o curso, né, não quer investir no curso e aí fica à mercê da questão da fiscalização do trabalho e aí a, muitas vezes se pergunta, né, Tiago? E o que, que, eles, que, que geralmente alguns comentam? Né? Eu não sei se o cara vai ficar comigo. Eu não sei se o cara vai me deixar. Eu não sei se ele vai Sim, continuar. Sim, ele vai investir. Sem né? saber se a pessoa vai. Então, é a mesma coisa que se dissesse assim, mas em aspectos positivos, como tu vê isso? Eu vejo que muitas empresas que investiram em pessoas que eu conhecia, que eu trabalhei, que nem eu dei curso, mas meus colegas deram. Que realmente deu certo e que estão até hoje dentro da empresa é um felizes, risco. contentes, ganhando um salário, Cristiane, bem abaixo da realidade do que deveria do se que ganhar. Seria a realidade, né? É, que seria, vamos dizer assim, compatível pela formação. Com a formação. Mas mesmo assim se sentem felizes por quê? Pelo custo-benefício, ou seja, de ganhar um sacolão, de ter plano médico. Não aquele plano médico app, mas ter aquele plano Sim. médico. De ter dentro da empresa uma empresa que está te vendo, está te valorizando. Né? Então, às vezes, a gente fica nessa incógnita. E, então, meu desespero maior é chegar aqui e tentar sensibilizar. Porque até o próprio sistema, o CINE, que é um dos grandes determinantes da nossa cidade, e é, uma, é, uma, é um local que a batalha demais... Demais, batalha demais para tentar botar o cara no mercado de trabalho, enfim. Mas muitas vezes a gente escuta do próprio, do próprio cara que já trabalhou, né? Não vamos botar aqui ninguém em... Mas, cara, se eu pudesse, eu botava todo mundo para trabalhar, mas o problema é que a empresa exige ensino médio, exige carteira, exige, exige que o cara tenha experiência. E às vezes tu está na frente de um cara que não tem a experiência de trabalho, mas tem carteira tem força de vontade, já tem uma experiência até no segmento, e aí ele fica fora. E a empresa continua lá, muitas vezes dentro do seu celeiro, com maçãs podres que estão proliferando um cesto e degredindo o próprio sistema de produção. Por quê? Porque dizem que não há mão de obra. Não, mão de obra há. Nós precisamos é ter uma forma de trabalhar quando... É feita essa contratação desse desse cara que tá chegando hoje? Lá, Olha, eu fiz o um curso, tá aqui. Tô certinho. Tô todo na lei. Quero trabalhar, tá? Aceita a proposta? De fazer uma maneira então que essa pessoa, né, também se comprometa com a empresa. Eu, eu sou a favor do empresário também essa parte. Com certeza. Eu sou a favor porque eu entendo o que que é. A gente tem muito conhecimento, vários amigos que me ligam. esse tempo me, um amigo meu me ligou, não posso estar da empresa. E ele já está duas semanas e não consegue um cara com experiência. Conseguir alguma coisa com experiência conhecem, mas não são pessoas que dão credibilidade. Sim. Então Ou não é aquela formação que a empresa necessita. Sim, e aí, sabe aquela coisa, né? tem uma entrevista, e aí tu nota e diz: olha, esse, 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 esse trigo é joio, não, não é. Então, né? outros outros mentem, e isso é uma coisa que eu não concordo, eu acho errado. Profissional não deve mentir, deve falar a verdade. Outros mentem dizendo que trabalharam no segmento e não trabalharam. Claro, também tendo o desespero deles, né? Preciso trabalhar, tem família, mas isso acaba prejudicando a tua linha profissional. Né? Então, eu acho que é, precisamos buscar uma, um diálogo maior. E Eu entendo e estou disposto aqui, se os empresários quiserem, sentar com eles, a gente conversar sobre isso, debater sobre isso também. Eu vim aqui na solidariedade com o apoio da TVC, tá? não para vender cursos nem divulgar marcas, mas para tentar sensibilizar aqui. É, teve anos que eu cheguei a formar mais de mil pessoas em pilhadeira. Né? Claro que dessas mil, é, alguns não seguiram o caminho e aí. Sim, tem muitos cada um... que fazem a formação, mas vão para outra área depois. Claro, né? porque o que acontece? O, o aluno me liga lá daqui a três meses Olha, professora. Eu terminou o dinheiro, eu vou ter que fazer um Uber. Aí, cara, tu gastou o dinheiro lá no curso, tu investiu, dá... professor, eu já bati tudo que é porta, eles querem carteira, eles querem, eles querem experiência. E a gente sabe, todos os empresários sabem, somente em alguns segmentos de formação, né? não é necessário a carteira, porque quando a gente faz lá o sistema de certificação conforme a lei do Ministério do Trabalho, ela já remete dizendo que em algumas situações de curso não há necessidade da carteira, porque o funcionário está inserido dentro da empresa. O uso da carteira é uma questão para que o cara se saia de fora da empresa. Então, um exemplo: uma reta escavadeira, se ela for totalmente interna e o cara tem o um domínio, tem toda a, que vai ser cobrado isso no curso na prática. Vai ser cobrado, Cristiane. Ele passa por uma determinada série de pistas, pistas difíceis, né, que trabalham na questão das técnicas, técnicas de segurança, de a gente poder assegurar que esse cara estiver lá dentro de uma indústria ele, ele não vai esmagar alguém. É óbvio que se a gente falar de CNH e a legislação é óbvio que aí sim tem que ter uma carteira C, que na verdade falo que é D, porque é para concurso, mas é C. E aí tem que ter o placamento da máquina. Aí nós estamos falando de uma outra situação que é uma condução de uma máquina pesada dentro de uma via onde já há veículos, Sim. há motos. Aí eu concordo. Mas como que esse cara vai conseguir se habilitar ao valor que está a carteira hoje Sem se ele um não emprego. tiver o um emprego? Com certeza. Então eu conheço empresas hoje que entenderam a minha colocação e me apoiam e tem dado certo aonde pegam essa pessoa dentro de um período, e aí essa, esse período, quando se começa a manifestar realmente um interesse mútuo, uma fidelidade, o que, que a empresa faz? Muitas vezes ela vai lá e diz, olha, eu preciso de ti mais na rua. Então nós vamos seguinte nós vamos te pagar a carteira, tu vai contribuir com o valor que tu pode e segue-se o baile. Tem empresas hoje que tem funcionários e não. Que foram, começaram do zero e hoje estão lá sendo uma referência, um descanso para o empresário. Eu digo a você, empresário, ter alguém já com formação, formação que eu digo, é o curso, é só vantagem para você. E eu vou dizer por quê. Primeiro, ele sai do curso totalmente preparado com conduta profissional. Segundo, ele sai conscientizado que ele tem que trabalhar a equipe. É cobrado isso dele. Ele tem que trabalhar em equipe. Terceiro, é debatido o negócio sobre empatia, além da questão de gênero e a conduta contra quando ao a questão do gênero no trabalho. Quarto, ele aprende a cuidar da máquina, não importa o estado que ela está. Ele aprende a, a cuidar da máquina e entende a necessidade do empresário enquanto ele não pode. Consertar a máquina, então ele passa a ser o que O um auxiliador, o um colaborador, que começa a te ajudar, porque ele tem o conhecimento da máquina. E com isso ele passa a te explicar situações que vão te render menos custo, menos despesa, né? posições erradas de operacionalidade de máquina, né? e ainda muito mais né? o risco aí de você. Posicionar a máquina aí num, num sistema de trabalho e ser autuado pelo Ministério do Trabalho. Por quê? Porque o camarada que estava lá não sabia fazer o um isolamento de área, não sabia nem como trabalhar numa linha elétrica e outras destruindo a máquina com uma velocidade tremenda, onde existem técnicas que são ensinadas nos cursos, técnicas de como, como cavar, como carregar, como transportar. Né? Então eu digo para você, empresário, eu não vejo prejuízo, eu vejo. Uma aposta que você está fazendo e que vai demorar aí um mês, duas semanas, quem sabe, vai depender do aluno. E isso eu não posso colocar o meu nome em vogue. O que eu posso dizer é que se tiver alguém do lado e esse aluno, que vocês fizerem uma entrevista que fizerem bem colocado, até um pré-teste, com certeza ele vai te dar lucros. E assim são também os que vocês têm na empresa. Que também busca uma oportunidade e que vocês conhecem muito bem pelo tempo de casa e que podem também futuramente né, trazerem para vocês vantagens, muitas vantagens. Veja bem, nós precisamos ter dentro de empresas, principalmente o pessoal que trabalha com máquinas, compradores que tenham feito curso de máquina. O que, que eu tenho notado? Que a maioria de compradores não, foi, não conhecem nada de máquina. Acabam cobrando pneus errados, pneus que não são qualificados para a máquina, custo mais alto ou um pneu de custo mais baixo que se perde muito mais rápido, compras de óleo que estão no manual, que deveriam ser usados, e compram um produto de baixa qualidade, que depois vai dificultar a máquina, uma máquina que é cara, que o custo é caro, né? Para ter uma ideia, Cristiane. Uma, uma escavadeira hidráulica hoje, a média, a média, não estou dando afirmação, cobre hoje 320 reais. Tenta imaginar o custo para aumentar esse gigante, a escavadeira hidráulica, aquela com esteira. Agora tenta imaginar, se tu bota um operador que não cuida disso e quebra. Né? Sim. E aí tu começa a somar. Se são 320 a hora. Vamos pegar 320 a hora? Vou botar 300. 308 horas são 2.400. Cinco dias aí, vão dar aí mais de é, 10 mil alguma coisa. 10 mil mais alguma coisa, mais a peça que tem que vir de Porto Alegre, mais o um mecânico que ele tem que ter, se ele não tiver, ele vai ter que pagar. E aí? Eu te pergunto. O custo. É, e o custo? Ah, alto. mas. O cara tinha 20 anos de experiência. Eu não estou fazendo. Campanha contra os antigos, e todos os antigos me conhecem que estão olhando esse programa. Todos me conhecem. E todos que me conhecem, que são antigos, fizeram curso. Se aperfeiçoaram. E se aperfeiçoaram por uma questão de necessidade. Porque o mercado também está exigindo isso. Eu estou falando aqui é daqueles que não querem se, se qualificar porque acham que não há uma necessidade. E tem uma necessidade. Com certeza. Tem uma necessidade. Por quê? Nós temos legislação trabalhista, nós temos legislação penal, nós temos legislação civil, nós temos omissões e uma série de coisas que o operador, muitos operadores que não fazem curso, não sabem e deveriam saber operando sem habilitação. E assim nós poderíamos ir muito mais adiante, se tu quisesse falar de outras áreas também. Olha aí, gente, viu como o assunto é bem interessante. Antes da gente seguir aqui, o professor dá mais. Uh, exemplos né e falar também mais sobre o assunto a gente vai fazer um rapidinho apoio porque sem nossos apoiadores né a TV não vai para frente então vamos aos nossos apoiadores e já retornamos Show. I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break down, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how? I'm putting on a show, I know that I'ma stay loud, drowning out the nose. The haters, always thinking that they could fucking break me. They're better off in their own words like pastries, hate. Amigos, tudo bem com vocês? Eu estou aqui para convidar vocês para a nossa primeira carreata de Natal. Uê! Você pode doar brinquedos ou balas, amiguinhos. Aí pode deixar aqui na TVC Pelotas! Venha deliciar-se com o Churrasquinho da 15. Cardápio variado, ambiente climatizado. para você se reunir com os amigos e bater aquele papo. Tradição de gaúcho é comer no Churrasquinho da 15. Aberto diariamente das 18h à meia-noite. Rua 15 de novembro, 853. Pierre Ochoa, hipnólogo clínico. Terapia de abordagem direta ao inconsciente. Tratamento para depressão, ansiedade, fobia, síndrome do pânico, obesidade... Traumas por relacionamento Traumas de infância E outros transtornos com fundo no emocional Informações e agendamentos pelo ATES 53 991 dez Hipnose Clínica Ajudando você a viver com alegria Venha se divertir você também Nos bailinhos da melhoridade do Grupo Rancho Novo Com a melhor roda de carreta da cidade Todas as quintas-feiras, na sede da Aspra, na rua Dom Pedro II, 1057. E atenção, sócios com suas mensalidades em dia não pagam ingresso. Grupo Rancho Novo, aqui você se sente em casa. Você que está procurando carnes com bom preço, qualidade e com procedência, você acertou. Casa de Carnes Maçom. Temos conveniências e bebidas em geral. Tudo para o seu churrasco ficar mais gostoso, com carnes rigorosamente selecionadas. Venha você também nos visitar. O Amoacir McDonald Dias, 101. Bairro Santos Dumont. Informações pelo celular 984 Casa de Carnes Maçom. As melhores carnes estão aqui. Tem jeito melhor de começar a semana? Pizzaria Open! Com pizzas, fritas, calzones, torre de chocolate, buffet e ainda aquela bebidinha, refri, água, suco e muito mais, tudo incluído no rodízio. São mais de 60 sabores de pizzas e ainda contamos com Espaço Kids. Muito mais que pizza! É Pizzaria Open, na Bento 3380. Precisando de peças e acessórios para o seu carro? Conte com o Hotelmo. Aqui tem de tudo, inclusive latarias, faróis e mecânica em geral. Aceitamos todos os cartões de crédito e débito. Hotel Alto Peças, há 35 anos no mercado, buscando sempre oferecer o melhor atendimento e os menores preços. Venha nos visitar na Avenida Salgado Filho, 413. Fone 3223-1088. WhatsApp 984039740. Muito bem, já estamos de volta, né? A gente tava aqui num baita papo aqui, né? Olha lá, o telefone tá tocando. É, alguém quer entrar ao vivo, Yuri? Oi? Alô, boa noite. Hum, acho que não querem entrar ao vivo. Então vamos seguir aqui comentando né eu gostaria de lembrar né que eu sei que o pessoal que está em casa já me viu falar mas eu gostaria viro também agora quando passou o nosso apoio que a gente está a TVC junto com o programa Clube da Rafinha fazendo a primeira carreata de Natal. A TVC, como o pessoal sabe, já tem 21 anos, mas é a primeira carreata de Natal que a TVC está organizando. Então, aquelas pessoas que quiserem colaborar uh, com um pacote de bala ou com um brinquedo, a gente não exige, pessoal, brinquedo caro, pode ser ali da lojinha do R$ 2,00, uh, porque a gente tem certeza que aquela criança que vai estar tá recebendo. Ela vai ficar muito contente. Então a gente não exige que seja uma bala de grande qualidade, de grande marca. A gente não exige um brinquedo de marca. Pode comprar na, no, na aqui no nosso centro. Uh, se você tem um brinquedo em casa que está em perfeitas condições, também pode trazer aqui para gente. Tá aí, ó. Nossa primeira carreta de Natal. As doações são feitas aqui na TVC Pelotas. Na 15 de novembro, 660. Então a gente pede, né, que o pessoal também, que não pode uh, doar uma bala ou doar um brinquedo, também compartilhe, tá aí nas nossas redes sociais esse cartaz, vai compartilhando com os amigos, que com certeza um dos amigos vai poder compartilhar, vai poder vir aqui doar, né? Então. Esse é o intuito da nossa campanha, que a gente consiga um número X de brinquedos para a gente poder chegar no bairro e conseguir, como eu e o professor Barça, estava conversando aqui antes, chegar naquele bairro e conseguir, ah, a gente tem 100 brinquedos, então a gente vai conseguir atender 100 crianças. Ah, a gente tem 200 brinquedos, então a gente vai atender 200 crianças. Então a gente quer fazer, como eu disse nos outros programas, né, gente, um Papai Noel diferente. A gente quer chegar no bairro, o Papai Noel vai descer, o Papai Noel vai sentar, vai conversar com as crianças, vai tirar foto, vai dar o brinquedo, presente, vai dar o doce. Então a gente quer fazer um, uma criança feliz uh, com o Papai Noel ali junto, né? A gente quer ver no olho daquela criança uma alegria, né, gente? A gente não quer fazer como é feito geralmente. Não estamos criticando ninguém, tá, gente? Mas a gente não quer jogar a bala, porque não tem aquele carinho, né, professor? Não tem aquele aconchego com o Papai Noel. Então a com gente certeza. quer fazer uma coisa mais, mais uh... organizada, que não haja tumulto de né? assistir. É. Brigarem, se machucarem. Isso, né? então a gente quer fazer que o Papai Noel vai chegar naquele de de destino, já uh, disposto já na saída, que a gente vai sair aqui dos estúdios da TVC. Então, vai pegar, vai ter aquele destino. Ó, vamos para tal bairro, para tal lugar. Vamos parar em tal lugar. Então, todos que vão acompanhar vão chegar naquele lugar, vão parar, vão descer. A gente quer que as crianças tenham aquela, aquele momento de felicidade, de brincadeira ali junto com o Papai Noel. O Papai Noel vai brincar, o Papai Noel vai tirar foto. Então, a gente quer fazer esse momento para aquela criança ser inesquecível. Né? então a gente pede a colaboração de quem puder nos ajudar, os empresários também que puderem doar, né gente, a gente pede que doe. Ah, eu tenho um pacote de bala. Às vezes, né professor, no descarregar, uh, abriu a caixa, rasga o pacote da bala, não vai poder vender. Então pode doar para a gente também, né professor, que a gente vai colocar nos saquinhos para dar para a criançada. Então os empresários que quiserem também chegar junto com a gente nessa campanha, a gente vai ficar muito feliz e vai estar divulgando aqui, com certeza, a marca, né? Que é o importante. A gente vai estar aqui valorizando aquele empresário que estiver ajudando. Agradeço todas aquelas pessoas que estão vindo aqui, que estão doando. Algumas a gente já citou aqui, algumas não querem que a gente fale que doaram. Então, a gente aceita, a gente sabe que tem pessoas que doam de coração e não querem. Uh, ser expostos, né? Então a gente agradece ao carinho de todos aqueles que estão colaborando. Ah, como a dona Tília, que veio lá do bairro obelisco veio aqui nos trazer brinquedos, a gente ficou muito feliz. Ela veio aqui, tirou foto com a Rafinha. Então a gente ficou muito. A Rafa ficou assim, numa felicidade, porque ela disse que adorou conhecer a Rafinha. Então, são coisas que a gente fica muito feliz, né? As crianças, a Rafael e o Kevin vão estar presentes junto com o Papai Noel, como ajudante do Papai Noel. Os pais que quiserem colaborar, que se quiserem sair aqui de carro daqui da frente com a gente, com a criançada, uhum. para ir lá brincar também, a gente vai ficar muito feliz. Então é um pedido aqui, um chamado, né, para aquelas pessoas que quiserem colaborar, tá, gente? Também gostaria de agradecer a todos, né, os apoiadores aqui da TVC que estão engajados aqui com a gente, nos ajudando, colaborando, né, gente? Porque sem os apoiadores a TV não consegue para frente. Então a gente agradece de coração a todos os apoiadores. Lembro, né, a todos os apoiadores que agora no próximo sábado, dia 10, a gente vai estar tá fazendo a gravação do nosso Réveillon, que vai passar no dia 31 de dezembro, na virada do ano. Então eu lembro a todos os apoiadores, aqueles que não confirmaram ainda a sua presença, que me mande ali o um nomezinho confirmando, porque a gente quer fazer um final de ano bem bonito aqui. Então, já tem muitas atrações especiais aqui que os apoiadores vão ficar de queixa de caída, tenho certeza. Então, aquelas pessoas que foram convidadas também, tem que confirmar, não esqueçam, até o dia 7, tá, gente? Não vão esquecer. Infelizmente, né, professor, não pode ser aberto ao público, Sim. porque tem restrições, né, claro. infelizmente. O, também nosso espaço não é tão grande para. Queria nós, sim, né? Abrir sim. o público, fazer no ginásio, mas infelizmente, é. né? Tem é, que e ser tem, restrito. Tem, temos umas restrições, é, porque o convite ainda é. é é. está. Nem... Então, aquelas pessoas né, que foram convidadas, eu lembro aqui que tem que confirmar a sua presença até o dia 7. As atrações também, que ainda não confirmaram. A maioria das atrações já estão confirmadas, mas sempre tem alguém que deixa para a última hora, né? Então, o pessoal que está em casa ligadinho, aí me acompanhando, que eu sei que me acompanha. Vão lá, participem e dão lá o um nomezinho, né? Pra gente colocar aqui. Em especial, os apoiadores ao meu programa, né, gente? Que fora os apoiadores da TV, eu tenho os apoiadores do meu programa. Naile Costa, né? Minha manicure, beijo. Querida, também é o Marco Aurélio, né? Da New Fashion House, do salão que está sempre cuidando das madeixas, brigando comigo. Olha aí, hoje eu estou sem make. Ele deve estar tá furioso lá, né? Gente, hoje eu fiz uma correria, acabei esquecendo as maquiagens. Então estou aqui, ó. Então ele deve estar tá dizendo assim: Pô, a crise é brincadeira. Mas a unha tá bonita, tá, gente? A eu cuidou essa semana. Mas agradeço o carinho de vocês. Até o professor Rio aqui agora. Um carinho dos meus apoiadores, que estão sempre comigo. Também a minha amiga e querida apoiadora aqui também, Flávia Rochefort. Eu vou até ler o recadinho dela, ela tá lá, gente, olha, em Natal, em Rio Grande do Norte, né? Olha aqui, ótimo tema, forte abraço e beijão. Olha aqui, aqui de Natal, beijão para Mariana e também para Flávia, né? Que estão lá curtindo umas férias e acompanhando aqui a gente, viu, professor? Que o tema está ótimo. Ótimo, coisa boa, feliz, né? parabéns, um obrigado Isso pela... Isso aí, coisa bem boa. Pelo elogio, a gente está aqui para contribuir mesmo. Olha aqui, também está aqui com a gente o Altair Cavaleiro. Ó, oh, que bom. Também ah, a Patrícia ir. Miranda, obrigada pelo carinho. Obrigado também. O Guimo Bartes, é parente? É, meu irmão. Olha aí, obrigada <laughs> Obrigado, também pelo é. carinho. Dona Alda Fonseca e seu José Signorini, obrigada. Também são diretores aqui da TV. E Obrigado. amanhã, eles estão aqui com o programa Talentos do Sul, né? Que tem uma atração especial lá de São José do Norte, né? Olha, esse pessoal vai ser fera amanhã. A gente vai estar acompanhando. Também a nossa amiga que acompanha a nossa programação, Maria Bueno, obrigada pelo carinho. Olha aí, a Flávia encheu de coraçãozinho. Obrigada, minha querida. E o pessoal né, que está em casa aí. Pode compartilhar mesmo que seja depois esse programa, para que as pessoas, né, professor, que são claro, da área, claro. fiquem por dentro, né? Sim, aí a gente pode ver um outro momento, quando puder, e voltamos novamente. Com certeza. Para tirar essas dúvidas, perguntas, e, enfim, a gente está à disposição de vocês, sempre que vocês precisarem, Com é, e, e aproveitar esse espaço que é tão importante pela abragência que a, que a emissora tem aqui. É, que ela consegue atingir realmente os canais importantes que são necessários, que a comunidade está ligada em vocês. Com certeza. E quem está assistindo pelo canal 14, porque aqui eu consigo acompanhar só quem está pelo Facebook. Mas quem está pelo canal 14, ou está pelo nosso site, nosso aplicativo, pode mandar seu recado também. Gente, fiquei com a garganta seca. Então, né? Agora o professor vai falar qual o perfil, né, que as empresas estão buscando hoje em dia nos trabalhadores. Bom, perfil, né? Uma coisa é, para muitos muito simples, né? Mas depende, depende o segmento, depende a área, depende o tipo. Mas assim, é, para poder tranquilizar vocês aí uma das coisas fundamentais numa entrevista de emprego então lá quando você tiver é você ser você o máximo que possível então no momento que você vai lá você não tenta criar palavras bonitas não tenta é, criar formas é, que não seja você seja você como é então é, seja objetivo nas respostas e o que a empresa está buscando hoje? Primeiro, nós estamos fazendo um movimento de transição onde muitas grandes empresas na área até multinacionais, né, principalmente as grandes multinacionais, as grandes, os grandes grandes segmentos, já pensam nisso, até na contratação, é que esse, essa pessoa que está sendo contratada, ele seja mais profissional do que pessoa. E aí começa a polêmica, Cristian. Mas como que, como que eu vou ser profissional e não pessoa? Então, se eu vou, ser, vou atender, é você ser. Seco? Não, não tem nada a ver. O profissionalismo que nós estamos falando é você entender uma coisa importante. Naquele momento que você está trabalhando para a empresa ali, é a sua imagem que está ali. É o seu nome que está ali. Quando o seu atendimento ele é. Seguido de um padrão aonde atende todas as necessidades de abordagem, o próprio cliente também se sente satisfeito e você também divulga a sua marca. Ah, mas professor, eu estou com a marca aqui no meu peito. Sim, mas você divulga a marca do seu nome. Né? Quantas vezes vocês que estão assistindo não viram ou não ouviram falar de pessoas que chegavam em lojas e dizem, eu quero o um vendedor tal. Ah, ele não tá, foi almoçar. Então eu volto mais tarde. Não, mas eu também posso te atender. Não, eu volto mais tarde. Quantas pessoas não notaram a, quando ainda tínhamos, ainda temos uma, um resquício de cobradores de ônibus? E motoristas de ônibus, em que as pessoas esperavam o carro do motorista e do cobrador por causa do atendimento. Quantas vezes nós não pegamos pessoas que abriram empresas terceirizadas no segmento de máquinas pesadas, até cobrando um pouco mais Cristiano que o mercado, e os caras, não, não, eu prefiro pagar um pouco mais, mas eu tenho qualidade. É um bom atendimento. Eu tenho profissionalismo. Então hoje a empresa está tentando segmentar uma. Um, um, um segmento que ainda não chegou para a EPP, não chegou para a micro e nem para as empresas ainda de, de que estão em expansão para grande porte, que é, é os seus colaboradores terem uma postura aonde temos um, uma questão de bom dia, boa tarde, com licença, à disposição, a questão do respeito mútuo, a questão do que é uma hierarquia, a questão do que é meu horário de trabalho o cuidado com que eu estou executando, o cuidado com que a empresa me dá para trabalhar, em prol de um salário que eu eu busquei no momento da contratação. E o que vai me engrandecer, lá futuramente na entrevista, se eu passar, Cristiane, vai ser eu mostrar no meu primeiro dia de trabalho, a minha postura profissional, os meus objetivos, as minhas metas, e o que eu quero? Melhor para mim, para minha família, porque eu estava desempregado. Porque se eu começar a criar um ambiente onde assuntos que não têm vínculo nenhum com o meu trabalho, eu acabo me dispersando. Eu acabo criando uma falsa amizade, porque dentro do meio de trabalho nós temos colegas. E quem entra numa empresa entra para buscar objetivos, metas, conquistas, sonhos ninguém entra para ficar uma vida inteira trabalhando no caixa apesar que tem pessoas que adoram isso temos que respeitar mas tenho certeza que metade dos jovens hoje eles querem crescer querem crescer rápido mas o problema é a paciência uma coisa que eu tenho acompanhado hoje eu vi uma situação entra bem no assunto as pessoas levam muitas vezes os problemas de casa para o trabalho e aí, a pessoa acaba não tendo um bom atendimento com o cliente. Só que aí é uma coisa que a pessoa tem que saber dividir. Se eu estou indo trabalhar, os meus problemas vão ficar em casa. E eu acho que muitas vezes tem ocorrido isso. Sabe, professor? As pessoas uh, não usam o seu tempo para resolver seus problemas em casa e acabam levando para o trabalho Sim. dificultando o Sim. seu trabalho. Sim. E aí amanhã depois vem as reclamações, acaba que o, a pessoa vem a demissão. Vem com a demissão. Ah, mas eu não fiz nada de errado. Mas até o semblante da pessoa muda. Então é bem complicado. Nós estamos hoje vivendo um momento que se chama-se de multifuncionalidade. A multifuncionalidade é o carro-chefe já em pelotas. Qualquer pessoa que trabalha na área industrial e quiser migrar, e eu acho que o comércio já deve estar assim também, ele não está mais contratando um cara só para vender. Ele está contratando um cara que já tem experiência moxerifado e que já tem o um curso de empilhadeira. Aí as pessoas dizem: ah, mas professor, aí eu estou exercendo três profissões. Sim, mas o mercado é esse que está babando agora, infelizmente. Não é uma questão de exploração, é uma questão de mudança. Hoje você precisa ter mais de uma habilidade. Então é, aconteceu, eu não posso estar a empresa aqui do centro, em que o aluno, todo faceiro, foi lá fazer o curso de pilhadeira e ele trabalha há anos nessa loja, aqui no calçadão, que descarrega o material dos móveis. E aí sabe o que disseram para ele? Cara, se tiver curso de pilhadeira, nós vamos te mandar embora. E ele é mão xerifada há anos, e ele fez o curso, parceirinho, fez o curso e voltou a trabalhar. Então, gente, se as lojas do calçador de pelotas já estão exigindo do cara que trabalha mão xerifado, curso de pilhadeira, o que que você está parado esperando em casa ainda? Né? Se nós precisamos ter o ensino médio você está com o ensino fundamental, o que, que você está fazendo em casa então? Então, como é que você quer ter uma estrutura, um salário melhor, uma dignidade melhor para sua família, se você também não está investindo no seu tempo. Né? Ah, mas, professor, a minha rotina, a minha vida. Mas todo mundo sabe aí que está olhando a televisão, essa, essa emissora ela abrange justamente as pessoas que, que estão ouvindo aí. Você tem que também é, fazer algo por si. Não, não pode esperar só que a vaga surja e eu vou entrar. Não, hoje, eu penso hoje, Cristiane, o cara está Moxerifado, sem uma base de informática, né? sem uma ideia de que é uma conferência de carga, sem curso de empilhadeira, fica complicado. Sim, fica aí complicado. dificulta, né? Fica complicado. O contratante... Dentro das indústrias, para ter uma ideia, Cristiane, tem setores da empresa que a empilhadeira não pode ser tirada da carga e da descarga. O cara que está no setor tem que pegar a máquina. Eletricista? Só aí, tá atenção pessoal: eletricista e mecânico de manutenção. E mecânico. Você tem que ter o um curso de empilhadeira. Você tem que ir lá buscar o motor elétrico, tirar, carregar e levar para a oficina. Você não tem mais como pedir para o operador da carga de descarga e ir lá pegar para ti. Mecânico, se você vai fazer manutenção, você tem que ter empilhadeira, você tem que fazer isso lá. Você tem que ter habilitação. Não tem? Você é um a menos para poder conseguir entrar numa grande empresa hoje, Pelotas. É simples e assinatório. Só o um curso não adianta. Tem que ter algo mais. Você vai para uma construção civil hoje, tá? só para ter uma ideia, Cristiane, na área de máquinas, é, o cara que for com um curso só de reta escavadeira fica muito fraco seguir. Ele tem que ter o um curso de guindalto. O que é o guindalto, para quem não entende? O guindalto é o um caminhão, o caminhão book como alguns chamam. Né? É o um caminhão que movimenta toda a parte lá. Então, e não adianta eu fazer um curso de reto se eu não faço outro curso que agregue a mesma área. Porque eu não vou ter chance. Porque a empresa, ela quer alguém multifuncional. Sim, então, que vá fazer o que necessita naquele momento. Não, que faça mais que isso. Sim, mas. Então, quero, estragou precisa a retro, da retro, precisa vai dar reto, precisa MOOC. Não deu no MOOC? Me pega o carro e vai com Sim. o carro. E assim vai. Não é, é eletricista? Ótimo. Então, tá, mas alguns devem estar dizendo assim: é, mas isso é um abuso. Um ah, mas, gente, o mercado de trabalho está aí. Eu posso garantir para vocês que quem está na multifuncionalidade, eu olha bem, quero deixar bem claro aí para não criar tumulto para a TVC. Multitarefa é uma coisa, multifuncional é outra. Multifuncional é o profissional que se habilita em outras áreas ou agrega nas suas áreas para ser competitivo, ser diferenciado. Que quando ele chega na entrevista de emprego, ele é o que a empresa quer hoje. O cara diferenciado, que já tem um trabalho de postura, que realmente trabalha sobre os trabalho. Não que fique falando sobre a Copa da Seleção Brasileira, se ganhou, perdeu. O time se empanhou, ganhou. Ah, é porque hoje, domingo, tem muito movimento de clientes. Mas você trabalha na Taka É O que você quer fazer? Sim. Né? Com certeza. Não tem como. Então, eu, eu brinco sempre com os alunos. Se você quer trabalhar no seminário, você vai virar coveiro. Tem medo de morto? Então não entra. É verdade. É? Professor, infelizmente, nosso tempo já está é se esgotando, né? É, sempre, sempre Então eu menos, quero né? que o senhor deixe uma mensagem, né? Para esse pessoal aí que está em casa e que está à procura de um emprego, ou para aquele uh, empresário, né? Qual é a mensagem da noite? Ao empresário que está me assistindo, sei de toda a situação que você está passando, sei o que você gostaria de dizer ao, ao, ao vivo aqui, eu entendo toda a carga tributária que você tem, e aí envolveria N e N situações e fugiria do recado e eu não daria o recado. Mas eu digo para você: eu voto a afirmar. Você preparando alguém numa área de um curso que você precisa, dentro da sua empresa, procurando uma empresa em idônea aqui em Pelotas, uma empresa que realmente você possa consultar, que você possa verificar a sua história, a qualificação dos seus professores, você só tem a ganhar. O que você precisa entender... É trabalhar com esse, esse profissional que você pagou o curso, o que você aceitou sem experiência, a ideia de que ele também precisa fazer a sua parte em prol de que o, ele, o que ele busca na sua empresa. Quando a gente entrega o currículo, Cristiane, o currículo não vem à vida pessoal. Então o empresário não comprou a vida pessoal. Ele comprou aquilo que você tem de bom. Aquilo que você pode dar para a empresa, aquilo que você pode contribuir, aquilo que pode gerar produção. E o que, que você ganha em troca? Você ganha o seu salário, você ganha a sua carteira assinada, você ganha todos os seus direitos trabalhistas e, quem sabe, um futuro bem melhor para a sua família e para você, quem pode subir de carreira dentro de uma empresa. Aos que estão parados, se vocês não começarem a se mexer, porque já estão. Todos os jovens já estão se mexendo. Você que está de meia idade, 40, 45, 48, não começar a pensar no ensino médio, a pensar em ter mais uma diversificação em outra área de trabalho, vai ficar difícil você ter o um diferencial. Com certeza. Olha aí, gente. Então, dado o recado do professor Bartes, né? E eu gostaria também de agradecer ao seu Mário Fernando Ribas Nunes, obrigada, que está assistindo também. E a Joyce, olha aí. É filha? Minha conhecida, minha cunhada. É cunhada? Olha aí, ó. Muito bom o programa Papo Reto. Obrigada. Pessoal, eu gostaria de agradecer a todos também pelo carinho. Gostaria de avisar o pessoal que está me acompanhando aí. Que é da terceira idade, tem uns quantos aqui comigo, que o programa do Rancho Novo hoje não terá, tá? E esse mês, durante o mês de dezembro, será reprisado que o Paulo está entrando de férias, então vai ser reprisado os programas. Gostaria de agradecer a todos pelo carinho, agradecer ao professor por ter Prazer, vindo aqui tá nessa aqui, noite. Essa casa participar. que, que é, tem um ambiente positivo, queria também aproveitar e fazer a propaganda para vocês. Por favor, pessoal aí que me acompanha no Face, no Whats, no Instagram, por favor, me ajude também a realizar o sonho desse pessoal. Eu sou solidário, vocês sabem que a minha campanha é de solidariedade também, de ajudar o próximo, e eu acho muito bonito o que a TVC está fazendo, e gostaria que vocês também engrenassem juntos nessa campanha que, ela, que a Cristiane está fazendo, que é uma campanha muito bonita, vai realmente atender uma criança, e todo mundo sabe... Que para um adulto, a maior realização de sonho de um adulto é ver uma criança sem fome. É ver uma criança sorrindo. Feliz, sorrindo. Realmente. Por favor, se sensibilizem, ajudem a nós aumentar cada vez mais isso. Vocês depois vão acompanhar. A Cristiane vai fazer uma coisa. Depois eu vou convidar o, o professor, se ele estiver livre, para nos acompanhar lá na Clint. Com carreira. certeza, <laughs> já afirmo agora aqui na televisão. Se eu tiver. Ela vai mandar data, se eu tiver disponibilidade, eu vou me colocar à disposição para ajudar, a ser solidário. Eu gosto disso. Né? E também apoio muito a TVC que faz isso também. E obrigado, Cristiane, obrigado. obrigado a todos por ter esse espaço. E a você que nos assistiu também. Obrigado. Estamos sempre à disposição da TVC quando precisar. Muito obrigada. Então, pessoal, muito obrigado a todos. Até semana que vem. Um forte abraço e fique com Deus. Correcto. Okay.